Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se é novo por cá, o meu nome é Sofia. Com o meu marido, nós deixamos Lisboa e voltamos para a aldeia com os nossos três tesouros, com os nossos três filhos. E aqui neste canal eu partilho um bocado da minha rotina como mãe, como dona de casa, aqui as nossas aventuras no campo. Partilho as minhas receitas com muito amor e carinho. E eu espero que vocês gostem. E se vocês gostam deste tipo de conteúdo, eu quero vos convidar para vocês se inscreverem aqui no canal e aproveitarem já deixarem um gosto, um comentário, porque isso ajuda muito aqui no alcance do nosso canal, não é? Ajuda o YouTube a entender que nós temos um conteúdo engraçado e um conteúdo relevante e pronto, e mostra para mais pessoas, divulga para mais pessoas. Fica assim em casa, bem-vindos à minha casa. Olhem, hoje é sexta-feira, estou aqui a preparar um peixinho e estou aqui ó, com uma pizza de roupa para levar aqui à nossa Beatriz. A nossa Beatriz. Bia? Onde estás, filha? Ok. A nossa Beatrizinha. Como nós vamos... Não podemos sair para já neste fim de semana, por causa da situação do Joaquimzinho. A Bioca vai fazer vai passar o fim de semana fora. Vai passar o fim de semana com... a ordem a qual nós pertencemos. Vai ser só um retiro de mulheres, vai ser muito giro, vai haver muita meditação, para além da oração, não é? Vai haver muita meditação, vão haver muitos textos para elas escreverem, para elas lerem, enfim. Vai ter um tempinho para ver, para pensar nela, ver as decisões que ela quer tomar, porque também está numa fase da faculdade, então acho que se vai lhe fazer bem. Vai haver mais meninas da idade dela, mais mulheres, vai ouvir mais testemunhos de outra parte. Bioca! O nosso pequenino! Que tocinha fake é essa? Que tocinha fake é essa? Foi buscar ali o nosso pequenino. Como eu estava a dizer, pronto, só vai fazer bem à Bioca ir. E pronto, e também dá aqui um tempinho do nosso pequenino, as manchinhas começarem a desaparecer. Olhem que ele já está muito mais limpinho, não está? Dizinha, já estou a desaparecer, queridas amigas, olha. As manchinhas já estão a desaparecer, quase todas, todas, todas. E pronto, e depois vamos de férias, se Deus quiser. Já chegou o papá? Já. Boa. Vamos ver o papá? Tomazinho, vamos ao seu doutor. Ela, como é que vamos levar o Tomás ao doutor? Duas reclames. Duas. Ok. Lá abaixo. Depois, quando saíres, vais-me jogar o escritório. Tá bem. Tenho doido, mas sim. Papá trouxe pãozinho. É lá, e trouxe ovinhos caseirinhos. Foi a tua mãe que mandou? Ah, tão fofinha, bonita. Não é? Hoje é dia de peixinho. Tenho aqui filetes. Peixinho estufadinho aqui. Com leguminhos. Ovinhos. Mas uma papa muito boa, não é? Não. A minha princesa. Vai passar o fim de semana fora. Um cara mais lindo. Ia ser toda desarranjada. Linda, minha menina. Tinha os óculos novos, basta viver. Ai, que riqueza. Muito bonita. Muito. Estás animada para ir, filha? Sim. Vai ser giro. Vai ser giro, vai. Além de que também vais conhecer mais meninas. Tua idade? E mais velhas, né? E mais velhas. Mas eu ir, mas pronto. Também não posso. Pois. Então vamos fazer aqui uma saladinha de cenoura. A Bia está ali a descascar os ovinhos. E Tomás, tu vais a ser doutor daqui a pouco. Sim? Boa tarde. Já entrou para a consulta, Tomás? Assim ainda vai dar um problema, mas pode entrar. Ok, obrigada. 4 quilos? 4 quilos? Entra. Olha, hoje tu és o Tomás. Tu és o Tomás. Temos aqui a treinar e a ver uma consulta. Estou a ver a consulta dele. Que ele está com linfoma.
Vamos acertar a medicação e etc. Ele está muito magrinho. Não vai ficar bom, não vai, Tomazinho? Viemos à vila trazer o Tomás aqui ao veterinário e ele vai fazer agora umas análises para ver a tiroide dele, para ver se está tudo ok, a tiroide dele. Entretanto, vai na mesma fazer o corticoide para o linfoma que ele tem. Infelizmente, nós não podemos fazer mais nada com o nosso gatinho, a não ser tentar dar-lhe a melhor condição de vida e o mínimo de sofrimento possível. O Tomás já está connosco há muitos anos. Então é uma situação um bocadinho complicada para nós. Mas ele está muito magrinho e pronto, está a precisar de cuidados mais num curto espaço de tempo. Pronto, ele agora fez as análises, vamos receber os resultados daqui a pouco do tiroide e vamos levantar então o corticoide na farmácia e ele leva a tiroxina se for o caso de ele precisar. Agora vamos sair aqui da vila e vamos para casa, que o meu marido e a Bia têm então a viagem para fazer. Ainda vai demorar um bocadinho, não é? Vai demorar cerca de 12 horas. Entretanto, eu estou a atrasar um bocadinho a edição do vídeo de ontem, peço desculpa, mas vai sair hoje na mesma. Então vamos, hoje está muito, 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 muito calor, está cerca de 40 graus, são 3 da tarde, então cerca de 40 graus, muito calor mesmo. Só queria ver se aqui dava 41, hoje não está. 41 graus, está muito calor. Está a fazer quinzinho? Oi, vai lá dobrar a roupinha. Dobra o cestinho. Ajuda a mãe. Ajuda. Ajudar a mamãe. Olha, olha o ajudante que eu arranjei. Está a fazer o meu ajudante? Está a deitar a roupa ao chão? Não, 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 não. Não, não, não. Está quase, quase, quase a acabar. Quase a acabar, filho. Graças a Deus. Quase a acabar. Até à próxima leva, não é, filho? Estamos a acabar. Isto é, da roupa, é daqueles serviços que nunca terminam, sabe ser. Vou já, lá fora, buscar mais roupa. Fiquei no estendal. Então, é sempre andar com o ferrito. Mas também é assim. Também estão sempre com as roupitas. Quando pensam que terminam, no próprio dia, já saí ao varal a apanhar umas roupinhas, ao estendal. Já era, já há mais para fazer. Maravilha, olha, mais aqui uns figuinhos daqui da nossa figueira. Olhem que maravilha. Olha aqui o nosso agricultorzinho, já tinha o chapéu. Vamos buscar tomatinho e ir ao hospital. Yeah! Oi, puxa filho, puxa, ai, assim, ai, com licença, vamos, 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 olha lá mano, vai apanhar as tomatinhas, que isso?
dizer: oh, este matinho de cereja, vai lá, vamos apanhar mais. Olha, mana, não há que tens muitos para apanhar? Sim, tem tantos, tantos. Oh, mano, não deites ao chão, Miguel. Não foi sem querer. Saúde, saúde. Vai lá apanhar, filha. Eu vou me gravar a apanhar. Claro. Tantos tomatinhos que temos aqui. Nosso Miguelito vai ajudar aqui a colher. Não é, bebê? Não tiras o chapéu? Não tira o chapéu. Não, não. Olha, pequenininhos. Pequenininhos. Oh. Olha, olha o tanto que o Miguelito apanhou. Apanhamos muitos. Quanto é que isto deve ter, Miguelito? Não sei. E? Nós damos alguns, hein? O Miguelito já deu ali alguns à nossa vizinha. Vamos medir, pesar aqui. Põe lá. Deixa a maninha, tira a mão. Assim, assim não vemos. 16 quilos. Não, eu... querido. 1 quilo. 1 quilo 632 gramas. Sim. De tomatinhos. Mais aqueles que deste. Mais de 1 quilo e meio. Olha o senhor agricultor. Agora vamos dar banhinho. Aqui é o nosso Juquizinho. Um banhinho para ele ficar fresquinho. Vamos tomar um banhinho para ficar fresquinho. Olha, vamos alimentar já aqui a nossa massa-mãe, dia 3. Já descartei, dei ali algum descarte. Vou deitar, aqui é meio copo. Vou deitar um copo. Em um copo de água. Vamos mexer bem. Está a ficar bem bonitinho. Aqui a nossa levadura, nossa massa mãe. Amanhã vamos alimentar então para o quarto dia, hoje é o terceiro dia. Estes figos são uma delícia. Delícia. Uma delícia de docinhos. Uma maravilha mesmo. Graças a Deus nós estamos a ter, a ser muito abençoados com uma abundância de fruta e legumes, viram? É aquilo que nós tivemos, tudo de colher. Os tomatinhos também estão a vir bastante. Agora tivemos 1,5 kg, mas devíamos ter para fora brincadeiras, mais 2,5 kg. O Miguelito deixou bastante lá embaixo. E fora as outras vezes que nós tínhamos ido lá a colher e eu não tenho pesado, ou seja, a brincar, já devíamos ter mais de 5 kg de tomates. Está extraordinário. Uhum. Não sei. Oh, bebê! O que tu estás a fazer, bebê? Deitou ao chão? Ele tem este comandinho aqui, que é o comando que eu ponho aqui para ele brincar. Outra vez? Outra vez? Ai! Não deita ao chão. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Eu estou-te a ver. Não, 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 não. Não mete a boca. Não, não, não. Foi só a mãe virar as costas? Não, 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 senhor Joaquim. Pega, bebê. Já está melhor, assim já tomei banhinho, estou todo fresquinho. Ui, tanta cedinha. Ui, doce, doce, doce. Agora vou papar o meu jantarinho, não é?
Dois, filho. Ora bem, aqui está a nossa arca, o estado da arca. E o que é que nós temos aqui? Vou buscar ali um cestinho, mais fácil. Tenho aqui feijão verde, vou ter que mudar para um saco. Congelação que é melhor, tirar a grade. Projetos. Mais courgette. Olha aqui este. Vou tirar aqui para descongelar, que é sempre bom para comer como snack. Tem ali para ir descongelando. Sardinhas. Ora bem, já acabamos aqui a nossa organização, não já, Guizinho? Já acabamos aqui? Ora, ficou assim. A arca deste lado tem os feijões de manteiga e os feijões preto que eu fiz no, naquele vídeo que eu fui gastando alguns, não é? Porque isto tinha duas torres, ainda tenho ali uma no fundo, mas tinha duas torres, nós fizemos bastante feijãozinho. Ficou a arca limpinha, descongelada. Aqui tenho o feijão verde, aqui tenho uns ameixos do nosso quintal, que eu guardei, que eu guardei aqui. Para quê? Que é para fazermos depois um doce quando tivermos tempo. Quando tivermos um tempinho, vamos fazer aqui uma preservação. Entretanto, agora deixei aqui nos saquinhos. Ora bem, aqui, vou colocar aqui em cima, que estes são pequeninhos. Aqui temos a courgette, dois sacos em cima e em baixo, outro mais dois sacos em cima e em baixo, mais dois sacos em cima e em baixo. Limão, aqui as rodelinhas de limão, nós vamos usando, não é? Vamos tirando, vamos usando. E as casquinhas de limão ali ao fundo, que eu vou tirando também para fazer o detergente. E depois deixo cá para deixar ficar ali. Esta aqui é uma abóbora, que eu vou guardar aqui também, que são sacos pequeninos. Aqui tenho dois destes do caldo de frango, que eu gosto muito. Aqui tenho quatro pacotes de farinha aqui armazenados e aqui temos mais saquinhos de feijão. Aqui está então o que eu coloquei. Aqui tínhamos duas caixas de fermento. Pronto, tinha aqui duas caixas de fermento no stock. Tenho aqui dois saquinhos de aipo congelados, uma de abóbora que tirámos aqui, e agora o resto é tudo os saquinhos que nós fizemos a preparação para as limonadas. Para a limonada. E este aqui é o da polpa de tomate, que vou passar para ali depois para utilizar, que já gastei os outros. E este é o saco do feijão que eu estou a usar. Até vou pôr aqui que vou fazer mais um feijãozinho preto agora. Pronto, ficou assim organizadinho, olhem. Aqui esta zona dos saquinhos de sumos. Ali o feijãozinho, os legumes. Eu pretendo encher aqui mais um bocadinho. Vamos ver como é que... O tomate. Vamos ver como é que corre agora a colheita do tomate. Porque nós vamos tirar uns diazinhos de férias. Graças a Deus. Vamos passear aqui com os nossos meninos. O nosso Joaquimzinho já está melhorzinho. Não vai dar para tirar umas férias assim muito longas, não é? Por causa também dos animais. Mas vamos tirar... Estou a fazer cucu à mamãe. Estou a fazer cucu. Vamos tirar uns diazinhos de férias. Cucu! Vamos tirar uns diazinhos de férias e... Cucu! Cucu! Cucuzinho! Cucu, cucu, cucu! Já está melhor, olha, já aparece aqui o nosso Quinzinho, não é? Já aparece o nosso Joaquinzinho. Assim, beijinho, queridas amigas, eu já estou bem melhor. Era antibiótico, não é, meu amor? Não vai fazer antibiótico mais um diazinho. Então, por isso também nos fez nos reter, não é reter, mas nos fez ficar cá por mais um tempinho. Para também ver se o menino precisasse de alguma coisa, etc. Era mais fácil.
Pronto, olhem, eu espero que vocês tenham gostado de estar aqui connosco. Se gostarem, eu queria vos pedir uma gentileza muito grande, clicarem em gosto, deixarem aqui um comentário, nem que seja um pequeno emoji, porque isso vai nos ajudar bastante aqui no crescimento do canal. Eu gostava de crescer mais um bocadinho, de chegar, eu sei que é uma meta muito ambiciosa, de chegarmos um bocadinho mais até aos 5 mil inscritos, mas vamos ver, né, aos pouquinhos, se Deus quiser, se for esse o propósito. Entretanto, eu queria vos pedir a vossa ajuda, nesse sentido de clicarem em gosto, deixarem um comentáriozinho e partilharem-se para pessoas que vocês acham que vão gostar do conteúdo. Um beijinho muito grande, fiquem com Deus e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau! Ah! Oh, caracóis! Caracóis dourados! Caracóis dourados! Psiu! Está a ver ali o Tomás a comer? Estás a ver o Tomás a papar? Cucu, meu olhinho azul! Cucu, meu olhinho azul! Cucu! Tchau, tchau! Tchau! Tchau, tchau!